Não esqueçam do nosso combinado, certo? Encosta pra cá e muito barulho para Piboyão e Caixa Baixa versus Queca e João Tão. É isso, as duplas se posicionaram, o jurado pediu pra mim dar um salve só mais uma vez. Em relação às regras, pelo que entendi, não tem regras, não tem limitações para os b-boys e as b-girls, certo? Agora, os MCs são as regras tradicionais da Batalha da Leste, mano. Evitar falar da família de forma pejorativa. Se for citar, cita de maneira criativa. Racismo, machismo, homofobia, vocês estão ligados, né, família? Pediram pra dar o salve de novo, só pra deixar claro. Vamos que vamos, não para o ímpar pra ver quem começa? É isso, é isso. É marcha no QA, só explicando pra vocês, são 45 segundos a entrada, certo? A gente, normalmente é um minuto, né, as entradas de... Eu não sei quanto tempo é, tô chapando, mais ou menos isso, né? Então tamo na média, só avisando vocês que o beat não vai trocar, vai manter o mesmo beat durante os rounds, então eu vou dar um aviso quando estiver acabando, e aí o outro MC já... O outro b-boy parou, você já vem dançando, certo, família? O bagulho é esse, vai pegar. Quem que começa? Parceiro, aqui que começa aí. Quem quer batalha boa, grita o quê? Tá um traquinho, calma aí, gente. Não tô entendendo legal, tá murcho. Tá parecendo aquele pastel que você junta de um dia pro outro. Isso que é foda. Aí, quem quer batalha foda, grita o quê? Aê, caralho, vamos que vamos, DJ do França. Certo? Aê. Temos a volta dos b-boys e das b-girls, certo? Aí! Primeiro plateia, certo? Vamos que vamos! Aí! Barulho! Quem gostou da dança do b-boy? Computado, certo? Barulho! Quem gostou das rimas... Ah, das rimas! Barulho! Quem gostou da dança de Queca? Pela plateia, 1-0 aqui, certo? Jurados, 3, 2, 1... 1-0 à minha esquerda, Queca, certo? E aí? Agora os MCs podem vir à frente, certo? O bagulho é o seguinte... Aí, o bagulho é o seguinte... São 4 vezes de 2 rimas, certo? Bate e volta, quem começa? João Tão que começa! Aí! Vou fazer aquela pergunta que é comum nas rodas de rima... Quem quer batalha cabulosa, grita o quê? Na moral, joga sua mão pra cima, Zona Leste. Tamo aqui de brincadeira não, tamo aqui pra passar a vibe, certo? Isso é batalha da Leste, é concentração de cardio, o que vocês querem ver? Isso é batalha da Leste, essa porra nem bumerangue, a plateia quer o quê? Mais um pouquinho o beat pra mim, mano. É assim que acontece, eu
conquisto meu espaço, porque eu faço o que eu amo, também amo o que eu faço. Mas cê não entendeu que eu faço de coração. Caixa bate do altão, a ironia da nação. Ironia da nação, porque sua rima é bacana. Tranquilidade, cê ama o que faz, o que cê faz te ama. É isso mesmo, por isso não me assanho. Falando pra baixar o beat, pra igualar o seu tamanho. O que eu falo, agora você não vai interpretar, porque o que existe é rima, não vai raciocinar. Você não entendeu, aqui não vai interpretar. Não faço o que eu amo, o que eu faço me fez me amar. E aí, Keka, se amassou meu parceiro, causou o fim. Fala pra ela treinar mais pra tentar vir ganhar de mim. Porque tranquilidade, a rima que balança. Eu te bato na rima e quer vir na dança? Então tá bom, vou na dança, mas aqui eu deixo legado. Vamos dar um 2-0 só pra ficar engraçado. Tá entendendo o que eu tô fazendo, tá? Desenvolvendo, cê não entende o que tá acontecendo. Hoje tem jurado, tranquilidade, toma capote. Esse cara quando chocar planteia, jurado tá de morte. Aí tranquilidade, hoje cê vai morrer. Que o caixão tá lá embaixo pra se igualar a você. Tô jurada de morte, aqui você é Loki. Logo pra mim que eu sou a promessa do hip hop. Cê não tá entendendo, aqui eu vou além. Só que cê tem que entender a joia rara que mais tem. Eu sou cria do Coel, tranquilidade eficaz. O que cê fez eu fiz 10 anos atrás. Aí vim de Guarulhos, te manda pro caixão. Batalha da Leste tornou o caldeirão. Barulho pro segundo round. O bagulho é esse, certo? A votação é pra um só, vamos que vamos. Por ordem de rima. Barulho, quem gostou das rimas de João Tão? Barulho, quem gostou das rimas de Caixa Baixa? Calma aí. Vamos pra um só aí com vontade, certo? Barulho para João Tão! Caixa Baixa! Mano, meu Deus, calma aí. Levanta sua mão e mantém pra cima. Quem gostou das rimas de João Tão? Vou contar, certo? 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27. Diferentemente, levanta a sua mão quem gostou das rimas de Caixa Baixa à minha direita aqui, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Aí é foda. Jurados, 3, 2, 1. Calma, foi um pajotão. Um terceiro round, no caso, então você votou Caixa Baixa, certo? Calma aí, vamos de novo. Levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco ou amuleta. Quem gostou das rimas de Caixa Baixa, a minha direita, certo? Ó, vou contar cirurgicamente, às vezes eu errei, às vezes eu chapei. É mesmo, sou mó cabaço, né, mano? Aê, pode abaixar a mão. Quem quer terceiro round cabuloso, grita o quê? Vamos fazer acontecer. Vou pedir só o seguinte: MCs, venham mais pra cá, certo? Ju, você fica mais pra cá. Caixa, você fica aqui também pra dar espaço pros b-boys dançarem. Enquanto a sua dupla rima é a big girl, desculpa, certo? O bagulho é esse, tá certo, não tá errado. Aê, quem quer terceiro round cabuloso, grita segue. DJ do França. Calma. E aí, DJ, vou explicar aqui que eles não entenderam o formato. Já fica atento aí, você, b-boy e b-girl. Certo, mano? A entrada é o seguinte: quem começa aqui? Quem ganhou no ímpar ou par? Vocês que começam? Então, quem começa é quem rima ou quem dança? Vocês podem escolher. Quem começa é quem dança ou quem rima? Então, é o seguinte: ele vai começar dançando. E João então começa rimando, você tem 4 versos, entendeu? Enquanto ele dança, contra você, como se você estivesse batendo contra o b-boy ao mesmo tempo, entendeu? Isso. Enquanto você rima, ele dança. Aí, acabou seus 4 versos, ele vai entrar os 4 versos e ela já vai entrar também dançando, entendeu? Os dois, ela pode fazer o que ela quiser, entendeu? Ela pode tanto pegar o passo do b-boy que tá fazendo aqui e zoar o passo, quanto zoar o MC também, ou pegar coisas de fora, o tempo é seu. Entendeu? Tá entendido agora? 4 versos, entendeu? Pra dar tempo. 4 versos, 3 entradas. B-boys e b-girls, fica atento aqui, certo? Novamente, quem quer batalha cabulosa, grita sangue! Caralho, vamos ver se vai ser. Ei,
ei, ei, ei, vem, vem, uou, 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 uou. Agora eu provo que vai se fuder, não vai entender. Eu achei o formato mais confuso que você. Você não tá vendo, agora você não se esqueça. Confusão mesmo é tentar entender a minha cabeça. Tá vendo? Eu não sou prepotente, mas achei que a sua que cedeu nele já foi suficiente. Então o que a gente faz? Prova que a gente faz a rima e é muito mais eficaz. Tranquilidade, pode pá, que esse é o laço. Ao invés de te atacar, eu vim reparar no espaço. Ela tá dançando, me atacando no E-Lock. Você é mais confusa que seu top rock. Mas aí você, não quero te atacar. Prefiro a ironia de ela tentar dançar. Sinceramente, tá mandando até quase um moinho. Eu sou a pedra desse caminho. Então eu provo que eu tô te matando. Ironia, ela dançar, é ironia achar que você tá rimando. Tá vendo o que eu tô fazendo e tô matando? Quesito freestyle, eu provo que já tá acabando. E é o barato é o seguinte, a gente faz a troca 19, não é 20. O hip hop é 20, é versão completa. Pega o mic e vem pra cima, essa é a ideia. Mano, cala a boca, meu parceiro. Vou fazer a outra que eu sou mais verdadeiro. Meu parça, você tomou moa apanhando. E agora você percebeu que vai apanhar rimando. Da tranquilidade, olha só, não se intriga. Você apoiou mais do que sua própria amiga. E aí, não me leve a mal. Essa mina até apoiou pro nosso papo mortal. O papo mortal agora vai se fuder. Porque não fiquei dita, a regra do jogo é você. Mas eu não tô entendendo. Aqui eu sou sincero, se eu dito a regra do jogo, no fundo eu faço o que eu quero. Faz o que quer, porra nenhuma. Então você cala a boca, então se acostuma. Tá entendendo o que eu tô fazendo? Para de ser um emocionado e ver o que eu tô exercendo. Você não sabe a contagem do tempo? Parou antes da hora porque quis. O culpa não é minha, a culpa é sua, não tenho veneno. Que é necessário, você dançando me faz ficar irritado, porque é ruim. E tá ligado nisso, o caixa baixa, come vocês duas sozinho. Sozinho, ele vai ganhando na roda. Enquanto eu faço assim, o hip hop é agora. Hip hop é agora, eu já entendi. Só que eu sei que ameaçada eu não me senti. Mas eu já entendi, que aqui eu tô mostrando minha vergonha, porque sabe que nós tá incomodando. Incomodando quem? Sendo que cê não manda bem. Olha o parceiro tá dançando, tranquilidade o caminho. Você vai rodar mais do que esse moinho. Olha só, esse daqui que é o fato. Ultimamente, esse daqui é o ultimato. Aí, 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 primeiramente, barulho pra esse round aqui, certo? Família, o bagulho é o seguinte, mano. Vou ser sincero. Confundi tudo a minha cabeça aqui agora, mano. Tá ligado? O bagulho é o seguinte. Mano, vocês não podiam ter trocado, o B-Boy e o MC não podem trocar, tá ligado, mano? Você assumiu a postura da rima aqui, você tem que vir rimando até o final, entendeu? Ou é você que rima. Essa aqui é a fita. O bagulho é o seguinte. É isso, a gente tá fazendo uns reparos aqui pro bagulho ficar certo. Trocar só umas ideias com os jurados aqui pra gente ver o que, que a gente faz nesse caso, porque o bagulho se bagunçou todo aqui, certo, mano? Eu acho viável. É isso, certo. Vou explicar aqui pra galera rapidinho. Eu sei que vocês viram o que aconteceu. Rolou uma bagunça aqui. Na hora que era pra um rimar, o outro dançou. Na hora que era pra outro dançar, o outro rimar. Foi um bagulho bem de improviso, é o primeiro formato. Conversamos com os virados e é o seguinte. Você estava proposto a dançar e ele ia rimar, certo? Então a dança que vocês fez, eles não vão levar em consideração. Igual a rima que você fez, eles não vão levar em consideração. Eles vão julgar apenas as rimas e a dança do que era pra ser, certo? Agora, a gente não esperava isso, nem colocou como regra, mas agora coloca como regra. Quem se propôs a dançar, só pode dançar. E quem se propôs a rimar, só pode rimar. Demorou? Tamo como regra agora. Isso, exatamente, tá bom? Mas obrigado pelo show, de qualquer forma foi foda. Barulho pra esse terceiro round, certo? Caralho, sem maldade. Estamos inaugurando aqui, edição teste, não vai acontecer novamente. Mas vamos aqui primeiro pela plateia, certo? Por ordem. Barulho quem gostou das rimas e da dança de caixa baixa e biboiê. Computado, certo? Barulho quem gostou das rimas e da dança de Joltão e Queca.
pela plateia, fomos aqui à esquerda, certo? Jurados, quero ver os bracinhos aqui. 3, 2, 1. Queca e Jotão para a próxima fase! Barulho aí pro Caixa Baixa e pro Bigoião também, minha tropa! O bagulho é esse, certo?